No vídeo de hoje, vamos conhecer mais sobre Hestia. Hestia, na mitologia grega, é a deusa do lar, da família e da lareira. Ela é uma das 12 divindades olímpicas, embora não tenha um papel tão proeminente nas histórias mitológicas quanto alguns dos outros deuses. Hestia era conhecida por sua serenidade e gentileza. Ela representava o fogo sagrado que queimava no centro de cada lar, simbolizando a união e a segurança da família. Os gregos realizavam cerimônias e sacrifícios em sua honra para garantir a proteção do lar. Uma das histórias associadas a Hestia é sobre sua recusa em se casar ou se envolver em intrigas divinas. Ela era uma das poucas deusas que permanecia virgem e celibatária, preferindo dedicar-se ao cuidado dos lares e das famílias. Por causa disso, ela era honrada por gregos e romanos em rituais domésticos e festivais públicos. Apesar de não ser o foco de muitas histórias mitológicas, Hestia era considerada uma das divindades mais importantes para a vida cotidiana dos gregos, pois representava a essência do lar e da harmonia familiar. Sua presença era invocada em momentos de celebração e adoração, e seu culto era fundamental para a coesão social e religiosa da comunidade grega. Apesar de sua importância central na vida doméstica dos gregos, Hestia não era frequentemente protagonista de aventuras mitológicas elaboradas como outros deuses. Em vez disso, sua presença tranquila e constante era mais como a chama central que mantinha a coesão da família e da comunidade. Um mito que destaca a devoção a Hestia é sua disputa com Poseidon e Apolo pelo direito de ser o padroeiro de uma cidade na Grécia Antiga. Os três deuses concordaram em deixar a decisão nas mãos de Zeus. Hestia, sabendo que a cidade precisaria do calor e da luz do fogo para prosperar, cedeu sua candidatura e escolheu permanecer no Monte Olimpo, dedicando-se ao bem-estar de todos os lares. Essa história exemplifica a natureza benevolente e desinteressada de Hestia, que valorizava a harmonia e o cuidado comunitário acima do reconhecimento pessoal ou da glória. Seu culto continuou ao longo dos séculos, mesmo durante o período romano, onde era adorada como Vesta, e suas virtudes continuaram a ser valorizadas como essenciais para a vida em sociedade. Para mais conteúdos assim, peço que deixe seu like, se inscreva no canal e comente qual tema gostaria de ouvir. Até logo!